É gravíssimo. Isso aqui, as pessoas estão morrendo e vocês estão fazendo isso. Isso não pode. Olha o tanto de teste que venceu aqui, ó. Olha só, galera. Isso aqui é uma humilhação com a população. Olha só o tanto de teste vencido aqui. Isso aqui é uma falta de respeito, pessoal. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Aqui fazendo o meu papel para a população de Curitiba ver o que eles estão, o que estão aplicando na população, o que estão aplicando nas pessoas que vêm aqui pedir socorro. Teste de Covid vencido. Aqui, entendeu? Estou aqui fazendo o meu papel, estou fazendo o meu trabalho, porque eu recebi a reclamação. E o papel do vereador qual é? É esse, é fiscalizar. Entendeu? Eu sei que vocês não têm nada a ver, eu estou aqui fazendo o meu trabalho. Entendeu? Eu A entendo. secretaria que vai responder isso aqui. Entendeu?